Bom dia, mais um dia aí começando aqui na Baratão Imports. Hoje nós estamos com esse Azira aí, ó, fazendo a substituição aqui do amortecedor, kit do amortecedor que estava todo detonado aí, né? Vamos substituir também as bieletas, né? Vamos voltar aqui. Aqui o Alexandre já está desmontando esse lado aqui. Fazer a troca aqui, né? O amortecedor tá vazando um pouco de óleo. Cadê o amortecedor aí? Ali. O amortecedor vazando óleo aí, ó. Tá? Aí já aproveitando, já trocando os kits. A bieleta aqui, ó. Você desmontou, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar o barulho. O barulho da bieleta, deixa eu dar pra vocês ouvirem aí. Vai, Alexandre. Olha o barulho aí, ó. Tá? Então é isso aí, galera. Mais um dia que se começa aí nesse ritmo. Barulho na suspensão do Azira. Aí a gente vamos passar pro cliente também aí a junta da tampa de válvula que tá vazando um pouco ali. Ver se o cliente autoriza. E estamos quase concluindo esse serviço aí. Depois de tiver tudo trocadinho bonitinho, fazer o alinhamento, balanceamento que o cliente pediu aí, né? E é isso aí, galera. Tamo junto. Aí, fazendo a troca do eixo. Trocamos o eixo completo aí. O que acontece? Esses Peugeotzinhos 206 e 207 eles comem devido à falta de graxa e não ter como engraxar. Ele come aqui, ó, tá? Come a pista do rolamento aqui e acaba fazendo um buraco. Aí o cliente foi ali, depois de muitas tentativas, conseguiu achar. Aí estamos trocando o rolamento externo e interno das duas mangas de eixo. Tá aí, terminando a montagem aí. Agora vamos terminar de montar e entregar o carro pro cliente aí. Peugeotzinho 207 Passion. Muito comum, galera, esse carro aqui 206, 207, dá problema nesse eixo aqui. Na verdade não é nem no eixo, né? É o rolamento que estoura. E aí começa a fazer aquele rangido forte, rangido. Aí insiste em rodar com o carro, acaba danificando a ponta aqui, ó. Acaba danificando essa ponta aqui. Aqui e aqui, vai dois rolamentos, um de cada lado. Aí come o eixo, ou tira-se e manda num torneiro para encher de novo e tornear, ou compra um eixo novo. Ou no ferro velho, um eixo que esteja bom. E foi o caso desse cliente aí, a gente tá fazendo a troca. É isso aí, galera, mais um Peugeotzinho ficando pronto. Festinha aqui, ó. Festinha aqui, foi trocado só bomba d'água. Serviço rápido aí, não deu nem pra filmar. Fazer a filmagem e mostrar pra vocês aí a troca. E é isso aí, galera. O eixo velho tá aqui no chão aqui, ó. Olha o desgaste que fez aí. Comeu. Fez uma pista aqui, ó. E é isso aí o defeito.